Testemunhas disseram que o racha foi entre dois carros. Na caminhonete tinha 6 pessoas, sendo 2 homens e 4 mulheres. O motorista perdeu o controle do veículo na curva do cruzamento da Avenida T9 com a Rua 232. A primeira batida foi nesta árvore. O impacto foi tão forte que uma roda foi arrancada e fez com que a caminhonete capotasse várias vezes, atingindo o fio de telefonia, a pilastra com os padrões de energia de algumas lojas e só parou depois que atingiu uma loja. O acidente aconteceu por volta de 5h30, 6 horas da manhã. Os jovens estavam dentro da caminhonete com a força do impacto. O veículo capotou várias vezes. 2 jovens foram arremessados para fora da caminhonete. Uma adolescente caiu ali naquele canto e ela morreu aqui no local. São vários os estilhaços que estão jogados aqui na calçada. E o outro jovem foi arremessado lá para aquele lote baldio, na esquina mesmo. Neste momento, a caminhonete, que ficou toda destruída, está sendo guinchada. Os ocupantes da caminhonete estavam todos, passaram a noite ingerindo bebida alcoólica dentro de uma boate aqui na capital, no setor Marista. E conheciam também o outro condutor do carro da BMW, que a gente já sabe que efetuavam manobras de racha pelas ruas. Assim que eles saíram da boate, eles foram, um seguindo o outro, realizando essas manobras, corrida. A mãe da adolescente que morreu foi ao local do acidente confirmar se a vítima era mesmo a filha dela e se desesperou. No local do acidente, um homem procurou a polícia, dizendo que viu o segundo carro que participou do racha. Eu só vi uma BMW passando por mim, toda arrebentada a roda, e ele continuou andando. E cheguei aqui na esquina e vi o movimento. Eu só tenho informação que tinha participando de um racha, que era caminhonete, com essa BMW. E a BMW passou por mim. Segundo a polícia, 2 homens estavam na BMW. Essas imagens de circuito mostram o veículo parando na Avenida T9. Tinha acabado de acontecer o acidente. O passageiro sai e vai até os amigos, mas a imagem não mostra por causa da luz do pisca-alerta ligado. Logo após, o motorista, que se chama Arthur, estaciona em frente a uma loja e atravessa a rua correndo. Eles prestam socorro. Essa jovem, que estava saindo consciente da caminhonete, estava sendo levada no colo de uma amiga na caminhonete. Ela é a mesma que vai embora momentos depois com os ocupantes da BMW. Todos os envolvidos no racha estão identificados pela polícia. O condutor da caminhonete tem 22 anos. Eduardo Henrique de Souza Rezende chegou a ser socorrido com ferimentos leves. Outros 2 jovens foram levados ao Hugo. Uma mulher que teve fratura exposta e passou por cirurgia. E um homem que foi arremessado da caminhonete e está em estado grave. Os que estavam consciente, né, aguardaram o atendimento. Um foi ejetado e alguns conseguiram sair do local, né? Receber atendimento posterior, mas a gente percebe que numa situação dessa o cinto faz toda a diferença do veículo. Mas, de fato, nós não sabemos, né, se é que foi ejetada, se o cinto falhou alguma coisa, mas a gente percebe que realmente foi realmente uma situação que leva a gente a questionar realmente a questão, né, se teve um erro humano, um erro mecânico, né. O importante é que a gente consiga identificar esses condutores, que já a Polícia Civil já conseguiu essa identificação. Nós já temos provas suficientes de que esse racha ocorreu, né? Existe esse outro veículo que estourou os pneus em via pública. Nós só não sabemos ainda se esse veículo BMW, ele chocou ou colidiu em algum outro veículo ou em algum ponto fixo, porque ele está com os pneus estourados. A partir de agora, a investigação ela vai girar em torno desse homicídio, dessas lesões corporais, né, que parecem que são lesões corporais graves. E essa questão do racha, ela intensifica em muito a pena desses condutores, tanto do condutor da BMW diretamente envolvido no racha, quanto o condutor da caminhonete em que estavam as vítimas, inclusive a vítima que veio a óbito.